I like the way that I let you breathe into me until you've taken every breath. But do you feel right tonight? Will you stop? Fala aí galera, pra quem não me conhece, Silvio Suiz, Tamioki, cá estamos com o último episódio da nossa série de Kimetsu. Hoje vai rolar a batalha final, vai ser um negócio doido que vai definir quem é mais forte aqui do servidor, né? No caso, provavelmente eu não sei quem vai vencer, mas a gente tem nossa estratégia de utilizar nossas poções de poison e também de fraqueza e também utilizar leite pra tentar utilizar contra as Demo Art dos Luas Superiores, né, gente? Bom, eu vou me juntar com a galera pra ir pro local da batalha final, né? Mas antes, gente, queria falar que como é o último episódio, essa série não vai ter mais episódio, né? Simplesmente vai ter série nova no canal, então clica aí, se inscreve, mano. Me ajuda aí, se inscreve, vamos bater mais 60 mil inscritos. E ativa o sininho que eu posto dois vídeos, um às 17. E logo, logo, mais pra frente, eu vou estar fazendo uma série minha série mesmo, que eu vou explorar tudo sobre mod. Vou virar Oni, vou virar Hashira, e também vou esperar um pouco o mod atualizar pra sair mais coisas, porque tem muita coisa pra atualizar nesse mod. Olha só, vamos lá conversar com a galera dos Onis, não, né? A galera dos Hashira, e vamos ver como que vai ser essa batalha final. Vamos lá, meus queridos. Let's go, vai, let's go. Aqui. Tá todo mundo pronto. Já tô transbordando aqui, ó. Eles já tão vindo. Corre aqui, corre aqui. Que isso? Mas já? Mano, eles já tão vindo. Tá, gente, deixa eu explicar pra vocês aqui certinho. Ah. Bom, a gente não postou aqui mesmo, porque o server bugou. A gente entrou no server, e aí a gente veio com mais vida do que o normal. E essa maçã do capiroto aqui, a gente ganhou. Todos os Hashiras ganhou essa maçã do capiroto, tá bom, gente? Então... Eu também tava! Eu tive a minha aqui agora. Vem, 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 vem. A poção no Noah. Beleza. Tenta aí. Deu certo não, peraí. Usei meu dragãozão aqui do lado. Vai ficar junto. Ele tá junto. Tem um Gabriel, bora tentar pegar ele. Mano, o Gabriel tá muito forte. Acertei o Gabriel. Não, o Gabriel tá parado. Vou pegar aqui a poção de novo, que eu taquei. Ai, eu acho que eu caio de server. Ai, Finete. Tô voltando. Pera. O Gabriel também caiu, gente. Perfeito. Aí tentei tacar alguma coisa ali. Será que deu alguma coisa? Nossa, tacaram veneno aqui também. Eu acho que foi eu, Tech. Desculpa, foi mal. O veneno é o tentáculo do Cole. Sim. Aí, é o BK aqui, ó. Vou tentar acertar alguém com um coração de fraqueza. Caraca, Johnny, achei um esconderijo aqui, velho. Pra gente se esconder na hora que a gente toma muito dano. Pera. Tá aqui no Noah, fraqueza. Tacou? Pra quem no Gabriel, fraqueza. Nossa, desviei muito. Nossa, peraí, cadê ele? Tá, você tá me acertando aqui, velho. Queria atacar nele, só que ele fugiu na hora. Caraca, eu tô aqui quase aqui. Tô indo pra cima. Acertei um, deixei ele pegando fogo. Perfeito, meu Deus, o negócio tá tenso. Nossa senhora, eu passei ele na frente da respiração da lua, me lasquei, velho. Vazei, dei um pulo aqui, bolado, pra vazar. Calma, coisinha a respiração de alguém aqui. O BK tá parado ali, velho. O BK tá parado? Aproveita que ele tá parado, taca a poção nele. Sim, aproveita. Cadê a galera? Tentei atacar, não sei se acertei. Cuidado, quem é esse aqui? Quem que tava aqui? Calma aí. Tacaram aquela cobra. Calma, acertaram eu. É, o stun, o stun. Fui eu. Gustavo, tenta ficar parado. Nossa, me acertaram muito dano aqui, que isso? O que explode? Que isso? Aham. Calma, cadê? Cadê todo mundo? Cadê vocês? Eu caí de novo. Vou ter que usar o splash, vou ter que correr. A gente tem que aproveitar alguém que tá parado pra gente tacar isso aqui, gente, porque se a gente não tá... Tive que usar minha maçã do caipira, porque eu tava com meio coração, gente. Fechou. Cuidado, se tiver morrendo, vaza, gente. Vazei, vou regenerar. Vou regenerar, depois eu volto. Cadê eles? Vou ficar correndo por enquanto pra regenerar. Cadê eles? Eles tão sumindo. Eles estão tentando me focar, gente, porque eu tô com pouca vida. O Cole, ele tá travado ali. O Cole tá travado. Travou. No céu ali. Aqui. Calma, eita, calma. Vamos deixar ele aí. Billy, cadê você, Billy? Tô aqui aqui junto do Johnny. Calma. Espera que eu tô escondido aqui. Lascou, gente, lascou.
Ai, ai. Acho que eu laguei de novo. Mano, caiu, Fenex. Mano, eita, tem alguma eita. Coisa, tem alguma coisa que tá me dando poison, mano. É o negócio do Cole, é o negócio do Cole. Nossa, velho, o Mo tá vindo atrás de mim. Vai, vem. O problema é regenerar agora, todos esses corações. Cuidado, ai! Ai, lagou. Pera. Lagou muito. Calma. Nossa! Tá aqui poção do Cole. Calma aí. Nossa, vou morrer. Comi a maçã. Nossa! Vai morrer? Calma. Ai, eu vou morrer. Corre. Usei o dragão do outro lado. Usa Apple. Nossa, corre. Mano. Eu usei. Então... Eu já usei. Eu tive que usar. Mano, calma aí. Ele tá atacando em mim, eu tô quase morrendo. O que foi aquilo? Ele atirou em mim, gente. Acertei alguém. Eu não sei quem foi. Foi que eu tô quase morrendo. Eu sei. Mano, eu vou me esconder, galera. Usei a respiração aqui. Nossa, me acharam. Eu tô aqui. Nossa, me escondi dentro do trem, gente. Eu tô escondido aqui, rapidinho, velho. Eu tô quase morrendo. Tô dentro do trem. Eu entrei no trem também. Nossa, mano, acho que eu caí de novo, velho. Travei. Mano, tá dando. Mano, aquele negócio do raio, velho, me tirou muito. Me tirou muito. Johnny, cuidado, Johnny, me ajuda assim, não. Vou correr. Corri muito mano, rápido. Mano, aquele tirou muita vida minha. Aham. Sim, tirou também. Arranca muita vida meu mesmo. Meu Deus, velho. Calma, bora ficar aqui por enquanto. É eles devem estar procurando. Nossa, eu só sei que o Noah aqui veio com uma fome aqui, meu Deus do céu. Ele tá. Ó, eles estão vindo muito atrás de mim, gente. Eu preciso de ajuda. Aquilo tirou muito dano, velho. Noah tá me focando. Tem dois me focando. Finesse, você morreu? Não, tô vivo. Calma. Cadê? Ai! Que isso? Acerta. Ah! Me pegou. Ele já foi, gente. Nossa, eles estão tudo em cima do Mugen aqui, velho. Sim, tá todo mundo em cima do Mugen. Calma. Mano, calma. Ai, ai, ai. O poder é gigantesco, ele. Ah, me travaram aqui. Quem foi que me travou? Foi o Cole. Só ele tem esse poder. Mano, gente, não acho que... Ai, o Cole tá aqui. Vai chegar eu não consigo usar a respiração. Eu entro, aí eu lago. Calma, que o Cole tá aqui, você precisa de mim. Johnny, posso emprestar minha tirinha pro Turk? Não. Ai, que triste, velho. Ai, o Cole tá me focando. A minha tinha poison, eu tava usando. Tava cortando a respiração dele. Nossa, Demon Mark, eu quase esqueci de ativar. Eu também tava sem a minha, deixa eu ativar aqui. Aham. Nossa, mano. Corre, Johnny. Pera. Com poison, eu tô com vida pouca. Não tá dando, velho. Tá dando. É muito difícil tankar eles, é muito difícil. Ai, minha vida boa, usei isso aqui, vazei. Ai, a minha. Ai, gente, vamos me levar aqui. Nossa, tem dois atrás do Nick. Tem dois aqui. Tem dois atrás dele. Eu tô tentando regenerar a vida, mas tá complicado. É, eu tinha dito falecer, não vai ter jeito. Calma, Stan. Cadê você? Tá onde? Tô com meio coração. Nossa, tem dois achei. Atrás de mim aqui, gente. Mano, tá todo mundo atrás do Turk. Tá tudo. Ah, como levou. Ah, não mano. Teve jeito. Ah, aê. Só tem você, Johnny. Só tem eu, Stan. Eu morri, eu também morrendo. Foi. E o Fenex, o Fenex tá... Aí, o Fenex... Ah, tem o Fenex! Porque ele tá bugado, o Fenex. Muito forte, a gente demora muito pra regenerar, cara. É, nossa regeneração tá muito baixa, velho. É muito baixa nossa regeneração. Mesmo ativando a marca, não regenera muito. Cara, eu nem vi o BK, só vi o Noah aqui atrás de mim, só. Eu também não. Caraca, e esse... É, caçadores que eles estão comendo aqui também, ó. Meu Deus, regenera muita vida deles. Sim, os caçadores que eles comem é muito forte. E tipo, isso nem deveria estar aí, né? Mas tudo bem. Não, É. Usa a última forma, Johnny. Você tá usando? Não, não tô usando a última forma. Peraí, bom. Tenta usar. Meu Deus, Johnny. É só a forma mais forte. Tem que usar. Usa aí. Usei, tô usando, galera. Tô correndo, ó. Se você focar o BK... É, eu acho que você... Ele tá com pouca vida. Focar o BK pra levar um. Minha vida tá pouca, gente. Minha vida tá pouca. Você viu os três... Eu tô com duas barras de coração. E tava vindo os três pra cima de você. Tá indo tudo aí, ó. Pra cima de você, é verdade. Eu consigo defender enquanto eu uso a respiração. Tô tentando voltar, Johnny. Boa, Johnny. Vai, Johnny. Volta aí, Fenex. Porque se você voltar, você consegue me dar um tempo pra eu ainda... O pior é que ele tá solo. Esse é o problema. Aí, o problema é que quando cai no chão, você fica meia hora parado no chão, velho. Isso dá uma raiva, mano. É chato. Nossa! Usa leite, tenta usar o leite, tenta usar o leite. Não tem como. Ai, levou. Nossa. Levou. Nossa, esse nosso deixa com meio coração, mano. Nem deu. Pois é, e o BK ainda aproveitou. É, ele tava com pouquinha vida.
E o Fenex? Caiu. Caiu. Vai conseguir voltar, Fenex? Tá, tô voltando. Tá. Vou dar Game Watch 3 aqui. Tá, Ed, ele vai vencer ele contra os 4 aninhos. Sim, sim. É. Vai, Fenex, volta aí, filho. Caca, mas não tem como. Principalmente que eles. Tá com aquela respiração, a respiração da lua é muito apelona, velho, aquela respiração dele. É muito forte. A nossa geração é muito lenta, poderosa. Gente. Nossa geração é muito lenta comparada a deles. Não vejo a regeneração, velho, não vejo. A gente comia, eu gastei, acho que umas 20 carninhas, só que não regenerava a minha vida. Não regenera. É o que demora pra regenerar por algum motivo. Mano, Aí, voltei. Eu fiquei com meio coração, galera, na hora que ele tá com aquele raio. Nossa, é muito forte. Calma, minha vida tá pela metade. Eu só consegui ficar na defesa, velho. Eu não consegui atacar direito. Olha lá o que eu te chamo, Fenex. Chamou X1. Ah, ele falou que é pra ir X1 com alguém. Como é que minha vida tá pela metade? Tô te vendo. Eita. Pra regenerar isso aí é uns 5 minutos. Velho, não tem o que você fazer, vai pra cima. Vai pra cima, Fenex, tem muito que fazer não. Ele travou. Ué! Elimina ele! Ele vai perder, não vai lá, Cal! Eles vão te zoar na Cal! Gente, mas olha só, infelizmente essa série vai terminar por aqui. Nós perdemos a guerra, né? Não tinha como, realmente a vantagem era dos Onis, cara. Os Onis são realmente muito mais fortes que Hashira. E tá provado aí que, tipo, eles não tomaram nem um pouco de dano. Não teve o que fazer, entendeu? Simplesmente, se você quer ganhar deles, você tem que virar Oni. E meio que derrotar eles com a força do Oni. Porque de Hashira aqui no mod, não é balanceado. Então, Hashira versus Oni não é balanceado. Simplesmente, ele fez o mod sem ter, tipo, uma base, entendeu? Tipo, não tem, a gente não dá muito dano nos caras, entendeu? Mas, gente, espero que vocês tenham gostado desse episódio. Hoje foi a final, infelizmente vai finalizando, mas vai ter série nova aqui no canal. E lembrando que eu posto dois vídeos, um às 11 e outro às 17. Então, se você ainda não se inscreveu no canal, quer ver mais vídeo de Kimetsu, se inscreve aí que vai ter mais vídeo de Kimetsu. E talvez mais pra frente eu vou estar fazendo uma série explorando tudo, só que vai ser uma série minha. Eu vou fazer uma série eu virando Oni, eu virando Hashira e até certo, assim, entendeu? Logo, logo vai sair mais coisa do mod e eu sempre vou estar trazendo pra você. Mas olha só, Stanzinho Hashira da Água, Tomioka vai partindo. Espero que vocês tenham gostado. Se você quer maratonar essa série, vai ter uma playlist inteira. Assiste que o negócio foi doido. Mas já partindo, te vejo numa próxima série. Valeu, falou e fui!